Quem é vivo sempre aparece. Hoje vamos lutar contra o Império na Guerra Civil de Skyrim. Independência ou morte, seus fantoches dos elfos. Nosso principal alvo é a Embaixada Talmor. Mas primeiro temos que passar pelo Império. Mas antes de tudo vou expulsar esses gigantes do meu território. Pelo menos o colégio está do nosso lado. Um exército de magos seria de bom uso. Meu alvo por enquanto vai ser a ilha de Solstheim. Vou acabar com o templo do Mirak. Ó, vai tomar o teu cu, hein, maluco. Vou só invadir esses pequenos territórios aqui. Prontinho. Agora posso me focar diretamente na guerra em si. Parece que mesmo sendo aliados do Império, algumas regiões querem entrar do meu lado. Porém eu quero mesmo é Whiterun, que é neutra, porém, quer aderir a um lado. Não que eu vá honrar essa aliança, mas é uma ajuda boa. Na verdade quero mais é que se foda. Já vou invadir agora mesmo, foda-se. Vencemos. Agora controlamos todo o centro de Skyrim. Como eu pensava, a nossa vitória fez com que estados a favor do Império mudassem de lado. A vantagem é totalmente nossa, vamos aproveitar isso. Já vou preparar minhas tropas para invadir de vez os restantes dos estados imperiais. Come on.
Agora só falta me unir aos meus aliados. Chegou a hora de acabar de vez com os Tamor.